É isso aí, tô aqui agora com as nossas diretoras, Roseli, Adelma, Raquel e Márcia, elas que compõem o nosso departamento feminino. E muito bem acompanhada da doutora Roberta, ela que é a responsável do nosso futuro consultório odontológico da sede, né? Roseli, conta pra gente um pouquinho da caminhada, que depois a Roberta vai falar um pouquinho do consultório também. Bom, eu queria aqui agradecer primeiramente a Deus e todas as mulheres metalúrgicas sócias que compareceram nesse dia. E começou a chuva agora, abençoada por Deus. É a primeira caminhada, mas na verdade é uma conscientização contra o câncer de mama. Hoje as mulheres metalúrgicas, elas mostraram o quanto é importante nós estarmos unidas, seja contra o câncer de mama, seja contra a violência, seja contra o assédio sexual, seja o que for. A mulher metalúrgica, ela tem uma força muito grande, mas queria aqui aproveitar e convidar todas as mulheres para participar do sindicato, ficar sócia e fazer parte dessa grande luta das mulheres metalúrgicas. Rô, conta pra gente qual é a novidade que tá vindo por aí, o que que a categoria pode esperar de bom? Bom, eu agradeço pelo convite da caminhada, foi muito bom, a chuva tá terminando agora e tem novidade aí que o Cabeça já falou pra vocês do dentista, né? Eu vou estar tomando a frente aí de tomar conta das outras dentistas e tem uma novidade boa e vai vir surpresas por aí. Ó, Giovana, primeiro eu quero parabenizar o departamento feminino, a Roseli, a Márcia, a Raquel, a Delma e você também fazer parte dessa organização. É uma consciência que todas as mulheres e todos os homens têm que ter, porque o homem também tem câncer de mama. 2% dos casos no Brasil é de homem. Mas assim, as mulheres estão de parabéns, porque através dessa conscientização, dessa caminhada para poder lutar contra o câncer de mama, também é importante cobrar políticas públicas para as mulheres, né? E isso a gente tem cobrado bastante, principalmente os candidatos que estão aí disputando a eleição. E o próprio Eloy Petá se comprometeu muito com isso. Por isso eu quero parabenizar essa iniciativa das mulheres metalúrgicas aqui nesse momento. Para mim foi uma experiência única, que eu nunca tinha, né, feito essa caminhada em trilha. Já corri muito, mas não em trilha. Para mim foi uma experiência maravilhosa. Espero que todos tenham a mesma atitude, né? E que se cuidem, gente, porque é muito importante. Faça os exames, sempre é anualmente, sempre, até antes, né? Passou dos 40, faça o exame em mamografia, porque é muito importante. O câncer de mama está muito avançado, né? Então, gente, vamos aí à luta contra o câncer de mama! É isso aí. Lembrando que a gente também pode se prevenir fazendo o exame de toque em casa, antes Exatamente. Mesmo de procurar uma ajuda médica, Exatamente. Né? Que foi assim que eu constatei o ano passado, eu mesma fazendo o exame e constatei que eu tinha um nódulo. E tô fazendo o tratamento, né? Tô ainda passando com ela. Deus me ajude, não vai ser, né? Porque eu encontrei antes. E é isso mesmo. Tem que fazer antes. Melhor, quanto mais antes, melhor. Né, não? Juntas na luta sempre. Com certeza.